Oi, dando aquela pausa aqui bem rapidinho para dar um recadinho para você, super importante. Você já fez o check-in da FreteBrás? Você tá vazio aí onde você está e você já foi lá no aplicativo e fez o check-in? Lembrando que fazendo o check-in da FreteBrás, você no aplicativo da FreteBrás, você chegou, descarregou, fez o check-in, além de você facilitar a busca por carga devido à localidade e ao segmento que você trabalha, você também facilita a busca deles por você. Isso mesmo, das empresas por você. Não esquece, chegou no local, ficou vazio, tá com o caminhão vazio aí, faz o check-in lá no aplicativo e aproveita. Ó. Um pouco caminhoneiro, motorista, um pouco de cada coisa nessa vida. Nossa vida, que você tem que aprender a vender tudo, né? Agora é eletricista. Tem que andar com uma caixa, pai, só de bingo. Né? E você não se engane, que caminhão pode ser o velho, o novo, tudo assim. Não se engane. Você é lembra. É, mas o frontal ainda é melhor, ó. Tirou o farol ali e troca. E eu que tive que... Uma vez queimou, lá antes do catalão, antes de chegar na polícia, lá a polícia me parou 10 horas da noite e eu tive que pôr na rampa do posto lá e trocar a lâmpada, bascular pra trocar a lâmpada pra poder seguir viagem. Minha carga atrasada ainda e eu tendo que fazer isso. E a chave de fenda? Tá lá? Pra fechar os parafusos? Aqui, ó. Deixa aqui. Ó. Ele quebrou, por isso que ele tá trabalhando. Tinha mais uma, é pra ter mais duas lâmpadas. Onde que tá aí, não sei, mas é pra ter mais duas lâmpadas. Podia ter já do lado de lá, daí tem espaço. Do lado de lá também tá queimada? Tá queimada meia luz. Thank you.
vendendo o caminhão da casa e você não precisa nem trocar em casa. Por dentro.
sabe o que tem que ter explodido ou não? Olha, aqui tá bom. Então, é, eu tô iniciado.